seja bem-vinda a mais um vídeo do canal. E o ano acabou de começar e o cantor Biel já está super animado com a sua nova música com a sua amada Thaís. Em suas redes sociais, Biel fala um pouco sobre o seu trabalho. Povo, vamos que vamos trabalhar. Posso falar muito? Posso falar muito? E não foi só o cantor Biel que fez vídeo indo para o estúdio, mas também a sua amada Thaís fez um vídeo nas suas redes sociais se preparando para ir trabalhar. Partiu agora o estúdio, vamos trabalhar, vamos. Vamos ver o que vai acontecer na cena dos próximos capítulos. Não esquece de se inscrever, que é muito importante compartilhar nas suas redes sociais.